Televidente, un feliz merdia. Feliz merdia na Turgo de seguir-nos através de CBA2.tv, sobre a plataforma na riba internet e também a TV7 na Holanda. Até que nos informe, não. A UE causa promê a se entrega de resolução Santa Maria, com a que dá acordar semana passada na final de ação de solidariedade para Santo Eustácio. René Solía, o líder político de causa promê, a indicar que a resolução a que está para informar o parlamento de lo qual qual passa na Santo Eustácio. A UE do parlamento nos faz entrega de resolução de dia 19, que sala a pedir nós. Com houve ênfase para nós, para a resolução chega a certa instância e certa pessoa. Então, um dia instância no parlamento. Então, obviamente, nós estamos aqui, nós estamos entregando na presidente do parlamento, o senhor Melisson. Então, ela recebeu a resolução. Então, essa é a visa que eu também multipliquei, só para todo membro do parlamento, ainda na mão. Qual está o conteúdo da resolução aqui? Bom, a resolução para o que está tratando o parlamento, por exemplo, tem que está exigindo o parlamento para tomar nota de lo que passa, entre outros, para uma estação de esteja a ser destituída, uma oportunidade para não vir em parlamento na Corsó, explica e dar uma explicação para o parlamento para tomar nota e o parlamento para tomar posição. Mas também nos põe em resolução, sala a exigir, para se tem polícia e o Corsó a ser mobilizado para estar presente na station para não vir back. Vim back sobre nós também temos uma atitude colonial, uma atitude de repressão, uma atitude antidemocrática, que num dado momento nós polícia também devemos cooperar em si, e fora de si, é feito também de resolução para o Iucorso, Marcolino Franco, que vai ser apontado para ver se é trabalho de comissionário de rei. Sei, também nos dá um ponto de resolução para destituir o ponto de sobreta 13, bastante discórdia, no sentido que um acto de dividir reina. E fora de sei, ora que é dentro de função, tomando todo o poder holandês em sua mão, o poder colonial, é se mira como o Corsó, é se mira como participação de Corsó, é se mira como aprovação de Corsó, para o que está tomando lugar a ela. Sr. Rosalía indica que causa promete entregar lo toma lugar na parlamento de Corsó e representação de rei. É tá de opinião que Holanda me está na altura que tem persona na den reino que não está de acordo com o que não está assim com Santo Eustácio. Nós como movimento causa para mim e tudo está presente e dia na Santa Maria tá queda reconhecer o governo legítimo elegido democraticamente elegido de Santo Eustácio. Nós está queda reconhecendo e nós está queda dando um sustento. Se é ponto na que não ordo aceitar ou implementar, o que é o seguinte passo para causa para mim? Bom, para causa para mim, normalmente, nós só seguir informar. Nós só seguir informar, nós só cumprir com o desejo de sala a 23 no parlamento, a outra demanda do parlamento, nós só vamos para lá. Com a reação da baita, nós só reparar assim, o parlamento ao piqueto, partido político quanto ao piqueto, mas nós estamos aqui também passa. Senhor Melerson, estava tem algum comentário agora com a entrega e a resolução aqui? Não, não estava tendo comentário, mas estava positivo recebendo a resolução de nós. E agora que, mientras tanto, o que causa promete também assim? Agora que nós também sintamos valorado, dá-lhe café, agora já se para nós vai dar escalo. Escalo é 55 na representação de Holanda para nos entregar a resolução, onde não é via não, a resolução me chega a tua Câmara, esta Câmara, Rei Willem Alexander e governo holandês. Como vem tu repasso na aqui para a Holanda também? Bom, para sobre de caso aqui, a Holanda é ponto central. Está não a cometer hecho indemocrático, está não a violar a regra na democracia. Está pensei, não me se saco, tem na colônia não, aqui no Caribe, tem que não está de acordo. Tem que tem opinião, tem que está querendo, nós no Caribe mesmo também, tem pensamento, nós tem sentido, nós tem senso
então nós mesmos também por manejar nosso país. Chata tem convicção que tem oportunidade na grande turisticamente para Corsou. Mas Messera, diretor de Chata, indica que junto com vários stakeholders para concluir que tem oportunidade na grande que Corsou Messer Gara para portar um desenvolvimento no país. Para nós, é tópico que está bem adiante agora que está a oportunidade que tem hoje para 2018 que nós temos Gara como Corsou. Nós surgimos o que passa foi ano passado, na inteira temporada de Orkan, por exemplo, que apone que agora que nós temos aumento de capacidade de aerolínea que está Corsou, que apone agora que nós temos Gara essa aqui como oportunidade para make sure para nós manter essa aqui também. Isso aqui está um tópico que está bem adiante ayer, parte de aerolínea, mas também parte de room development. Conta para essa candidata de câmara que nós temos disponível agora aqui. Nós temos diferentes hotéis que estão para Keto agora aqui, por exemplo, um Plaza Hotel, que para nós, nós temos como uma oportunidade a trobe, que está um quick win, caminha com si, e para solucionar agora aqui de um short term, de 8 lunas, bolopo tem câmara disponível back, para huir, para venta em setor turístico. Também é necessidade de mais câmara agora para pia riba e área que tem ainda disponível para poder assorir projeto de hoteleiro novo, projeto turístico novo. Isso aqui também está dando na prestação de APC, por exemplo, que também dando uma vista, riba quatro áreas que não tem foco para 2008, então uma tem potencial para que o investimento não pode assorir. Para nós, o roubo importante para nós seguir mantener de ter mais câmara de qualidade com o show, mas também manter também um nível de criar mais demanda. Pensei também nos dar uma oportunidade para a Oficina de Turismo de uma apresentação riba com Nante Mireia também, então com nós vai entrar junto para lograr e meter com o Corsou tem se pular para o turismo. E também nos vai abrir tópico para nós, que nós mira como oportunidade trobe, de com manter no saco sítio a nombra, por exemplo, a área de wellness. Sítio a declarar que 2008 para o Caribe, a área de wellness, na Tour Isla, tem que enfocar em área aqui. Mas nós temos uma vantagem, de maneira sempre, que nós está conhecido no mundo de wellness, já acaba conhecendo o nosso nome, acaba o Curaçao, com a Island of Healing, que eu vou apresentar aí, era com nós como setor turístico, vou aproveitar de pensamento nan, e visão nova de wellness no mundo. Então, aqui tem coisa ubicada individualmente, como propriedade nan, individual, restaurante nan, individual, por assim, adaptação para pôr dentro do mercado novo, aqui também com nossa mira como uma oportunidade para o Corsou. Senhor Messer, indicado que tem vários times trabalhando para lograr canalizar e implementar o plano de 2018. Nando trabalhando duro, riba, fundo, não para invertir back no setor hoteleiro. Nossa papel riba é parte de tax and duty free. É pensamento que nós temos 4 anos largo riba Corsou como um tax and duty free haven. Mas aqui nós temos uma apresentação junto com o Ersin Young. Riba é propósito que tem 4 anos passar. Uma nós está agora aqui, ando aqui com nós para ser como setor turístico, como chata de Equador aqui, para make sure que era uma realidade para aqui também. Nós temos a situação para o centro de cidade, que nós temos que estimular para ter mais venda, que um passageiro que gasta mais na Corsou, Zuel Stayover, para também Cruise Passengers, então também tem uma prestação aqui para nós poder informar nos membros de onde nós estamos agora aqui para o centro de cidade, então com nossa visão está para o tax and duty free para a Corsou. Qual é o seguinte passo a work para Chata? Quanto vai lograr o Couture.na aqui, o que vai lograr em 2018? Bom, nós temos diferentes times que estão trabalhando. Por exemplo, Chata Mesa está fazendo parte do Tax and Duty Free Committee, que está junto com o governo e diferentes outros stakeholders para make sure como nós podemos canalizar tudo e todo aspecto que o Mesa tem na conta que nós podemos implementar. Mas também parte de wellness, que, por exemplo, com nós, do nosso holder, com nós que vai organizar também dentro de Chata, junto com o membro da que está interessado, que está willing para invertir em setor aqui, com nós para trabalhar junto de um task force para a parte de turismo, o wellness também vai acaparar. Nós sabemos que o governo agora que tem um task force para a parte de wellness para uma destinação, que toda a área não está estipulada, mas nós vamos aqui fora do ponto de vista de como o setor turístico ele tem que cambiar ou adaptar seu mês na gente. E também é parte de APC, fora do ano passado, nosso papel com diferentes instituições financeiras, seja banco of pension funds nang para com nos pode ser mais atrativo, mais fácil para oferecer lei nang para oferecer para mac sem loss
para invertir back de um produto. Zuelba é uma câmara não existente que nos surta pedir para nós poder invertir no nosso setor hoteleiro, não, fora de câmara, não, mas também para um projeto não novo. Ande sabe que estou seguro como chata, nós temos um rol importante para nós poder três estigos juntos, para tudo isso, para que o motivo está, onde é visão está, que tipo de câmara nós temos que ter, ande para mexer para inversionista, não, para haja outro junto com o setor financeiro para poder invertir em um projeto não hoteleiro com nosso papel para acabar o último ano aqui. Parlamentário Mendert Royer de Partido Corsou de nos turquer claridade riba carregamento de arma de parlamentário específico. Royer manda uma carta para o ministro de Justiça relacionada com o hecho que tinha parlamentário que fugiu como polícia e hasta Tirenval atuando como polícia mientras que está aqui nota quadra com lei. A carta está para o hecho com o colega parlamentário Lenos Calmas. Durante a temporada de carnaval, estava tá vestindo para a polícia com sua pistola em banda, que ela funge como oficial policial normal, formando parte do bike team durante a grande marcha de carnaval. Mas compreender que estava tendo outra atividade policial também, caminho com ela participando em dia sendo polícia. Então, é coisa no nosso conceito é no por. Passou o senhor Calmes, parlamentário full-time, está arriba non-active, está ficando com o trabalho policial e não tem mais de assim. Agora, é carta que nós mandamos para o ministro de Justiça, para nós controle, para quem a dona maneira Calmes permite para funcionar como tal durante a marcha de carnaval, aí chega no nosso conhecimento que, hasta dado momento, está redada na guarda tenendo a Kosovo, que não caminha a maneira Calmes a participar. Ora que estava tratar parlamentário, então é coisa normalmente no último ano, que nós traz uma série de dias ou dias uma pergunta para nós que haja claridade do ministro tocante de assunto. Estava na altura que esta carga arma de parlamento? Normal como polícia, tem mais de usar sua arma regulamentária, ora tem função de polícia, mas de um momento em outra polícia, mas está suposto entregar a arma aí. Então, o que passa durante o carnaval? Visivelmente, para mirar com a arma. Então, ficar com estava tendo arma de forma ilegal. O único que tem uma arma ilegal é que tem perseguir para a justiça. Então, nós que sabemos, ministro, o que está fazendo, tem caso aqui, ou o que o bombar ministério está fazendo, tem caso aqui. Sobre, no nosso conceito, o senhor Carlos está totalmente falta. Agora, está bem possível que o ente adune autorização para carga a arma, ou para entrar como tal durante a marcha de carnaval e outro envalam com a NASA. Mas isso aí não esqueça, não esqueça claridade ou DJ. Televidente, boa atenção agora para o pronóstico de tempo. Eu era. Eu era. Então, apresentação de El Consolador. É a única funerária que caminha para poder a você querer depois que solo baja também. Pronóstico de tempo para Corsou e vicindário da Vale do Tejo Sabra, Mahinta, tempo leve, tempo parcialmente nublado, generalmente seco, temperatura máxima vai alcançar 30 graus Celsius e temperatura mínima 24 graus Celsius. Vento de direção generalmente hoje moderado, força 3 de 4, de vez em quando possivelmente basta forte de ráfaga, força 5. Situação geral, durante as próximas 24 horas, um ver generalmente seco, o prevalecer em Buenos Islas, mas leu um lamão generalmente moderado, o prevalecer ave e para amanhã tem chance com um ressaque de influência costa norte de nos isla. Condição de lamão tranquila e moderada, com altura de ola entre 1 e 2 metros. E a perspectiva até já domingo, mainta, parcialmente nublado e generalmente seco, também está antecipado com o vento lota mais suave. Eu era. El Consolador é a única agência funerária que está dando serviço à noite. Eu era. Estava dando uma apresentação de El Consolador. É a única funerária que ainda vai poder a você querer depois que o solo baja também. E, dividendo o momento para um espaço comercial, agora nós estamos back nos informes internacionais.